abraço para você. Chegamos diretamente do estádio da Fazendinha. Hoje um dia especial, um jogo especial, derby. Derbyzinho que você acompanha na Corinthians TV em parceria com o canal ER Esportes e também no aplicativo Universo SCCP. Corinthians, o timão, o timãozinho, enfrenta a equipe do Palmeiras, categoria sub-13, é o primeiro jogo. O jogo da ida que você acompanha comigo na narração, Victor Luiz, e claro, com toda a equipe da Corinthians TV e do canal ER Esportes. A expectativa, sem dúvidas nenhuma, muito alta. É uma semifinal, é um clássico, um jogo grande, um jogo importantíssimo. Daqui a pouco, os dois times entram em campo aqui no estádio da Fazendinha. Os torcedores do Timão também vão chegando no estádio. E passar para você também que a outra semifinal vai ser Santos e São Paulo. Tá aí para você no detalhe, tá aí para você na imagem. Corinthians, que participou nesse campeonato paulista, estava no grupo 6 da competição. Ficou, é verdade, na liderança do grupo. Grupo 6, Corinthians com 37 pontos na primeira colocação, que teve o SCA Brasil na segunda posição, o São Bernardo na terceira, na quarta colocação Audax, na quinta posição Guarani, na sexta o Colorado Caieiras, Flamengo de Guarulhos na sétima e o Guarulhos na oitava posição. Então vamos falar um pouquinho, passar para você, e daqui a pouco, é claro, você na Corinthians TV, eu vou ler a sua mensagem. Galera, já vem deixando o like, vamos com tudo, hoje é um grande jogo, é dia de fazer história. Você já vem deixando o like, se inscreva no canal da Corinthians TV, bora compartilhar, jogar nos grupos de WhatsApp do Timão. Hoje um grande jogo, um grande clássico, vamos falar um pouquinho mais, portanto, da campanha do Corinthians. A gente já passou que o timãozinho, tá aí o professor, o Léo Fausto, técnico do Corinthians, na sua imagem, no seu detalhe. Grande professor, grande técnico da equipe do Corinthians, o Leonardo Afonso, o Léo. No detalhe para você aqui da Corinthians TV. Show de bola, então. Vamos dar sequência na questão da campanha do Corinthians. Passou com tranquilidade, é verdade, no grupo 6. E aí na sequência, na segunda fase, pegou a equipe do Referência, que é uma forte equipe. Corinthians conseguiu a classificação, bateu por 1-0. Depois, na terceira fase, um jogo duríssimo diante do Grêmio Novo Horizontino. Vitória do Timãozinho por 3-2. E aí encontrou nas quartas de final a equipe da Ferroviária. Vitória também do Corinthians por 3-0. Para chegar nessa semifinal diante da equipe do Palmeiras. E você não vai perder nenhum detalhe, você não vai perder nada na Corinthians TV em parceria com o canal ER Esportes e também no app Universo SCCP. Daqui a pouco, é claro, a entrada dos dois times e aí tem todo o protocolo, o cerimonial, né, da Federação Paulista de Futebol. Na sequência, o hino nacional, e aí sim a gente vai escalar o timão. Vamos escalar o timãozinho, categoria sub-13. Então daqui a pouco a escalação dos dois times, mas em especial do Corinthians. Eu vou dar um pulinho onde? No chat, na nossa arquibancada virtual. A galera já está participando, sem dúvidas nenhuma. E eu volto a repetir
Você, torcedor corintiano, deixa o joinha, deixa o gostei, deixa o like. Se inscreva no canal Corinthians TV. Eu tô abrindo aqui o chat para mandar alguns abraços. O Diego, vai Corinthians. Maria Tainá, também no vai Corinthians. A Clara, para cima. Carlinhos, Parque São Jorge. De fato, Carlinhos. Parque São Jorge, o lindo estádio da Fazendinha. O Yuri, também aqui com a gente. O Heitor, hoje tem Corinthians, vai Timão. E você consegue observar na sua imagem, no seu vídeo, os jogadores do Corinthians já preparados para entrar no gramado. A expectativa é muito alta. É uma semifinal, primeiro jogo, Corinthians e Palmeiras. E você não vai perder absolutamente nada. Nada aqui na Corinthians TV. O Thiago Vini também conosco na audiência. Aí sim, na imagem, no detalhe para você, os jogadores relacionados do Timãozinho para essa grande partida. Os jogadores já vão se preparando para tirar a foto oficial do time. Aí os jogadores todos. Para você no detalhe, a comissão técnica também. O Leonardo, técnico, Eduardo Medeiros, auxiliar técnico. Também no detalhe, o Rodrigo, que é o preparador físico da equipe do Corinthians. Preparador de goleiros, o Lucas. Também no detalhe, também na foto para você, o Paulo Sérgio, fisioterapeuta. Tá aí a foto oficial do Timãozinho, categoria sub-13. E o torcedor, o fiel torcedor, está aqui no estádio da Fazendinha, já fazendo barulho, já agitando. E, de fato, um jogo para lá de especial. É muita rivalidade. E eu quero ver você fazendo uma grande festa. Deixando o seu like, compartilhando. Bora chamar o fiel torcedor para acompanhar essa partida. Hoje é dia, sem dúvidas nenhuma, de bater recordes aqui no estádio da Fazendinha. Daqui a pouco, as escalações. Quem mais que chega aqui no nosso chat? O Júlio César, o Samuel. O Felipe também vai Corinthians. Jonas Prado, hashtag vai Corinthians aqui na Corinthians TV. A Emanuele Moraes também conosco. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você já consegue ver no detalhe. E agora sim, as duas equipes vão entrando no gramado no estádio da Fazendinha. Entram em campo os dois times. Jogo grande, semifinal. Primeiro jogo, jogo da ida. Vale faca na grande final da competição do Campeonato Paulista, categoria sub-13. E aí nós vamos, é claro, ao hino nacional brasileiro e depois, na sequência, as escalações. Thank you.
Então, hino nacional brasileiro, para você acompanhar sem perder tempo. Bora, bora, bora de escalações. Vai subir no seu vídeo a escalação do Corinthians. Número 1, Abner. 2, Henrique. 3, Caio Wesley. 4, Caio Manuel. 5, Lucas Lopes. 6, para Rafael Luiz. 7, Rian Ladeira. 8, Arthur Couto. 9, Leozão. 10, Nagashima. E o 11, Rian Gabriel, os titulares do Corinthians. 12, Miguel, aí o banco de reservas, 13, Enzo Medina, 14, Marcelo Henrique, 15, Enzo Peterson, 16, o Keirson, 17, Enzo Ferraz, 18, Felipe Enzo, 19, Luan Banhado, 20, Eduardo Medeiros. No seu vídeo, portanto, a escalação do Sport Clube Corinthians Paulista. O timãozinho para você ligado na Corinthians TV em parceria com o canal ER Esportes. Vamos passar também a escalação do adversário. No seu vídeo, a escalação do Palmeiras. Número 1, Aldo. 2, Pedro Henrique. 3, Pedro Almeida. 4, Guilherme Vinícius. 5, Juan Pablo. 6, Davi. 7, Cleiton. 8, Nicolas. 9, Pedro. 10, Marcos Vinícius. 11, Luiz Gustavo. No banco, 12, Danilo. 13, é o Miguel. 14, Gustavo. 15, Leonardo. 16, Iones. 17, Cauê. 18, Matheus. 19, Tailã. 20, Benjamin. 21, Joaquim. 23, João. Técnico, Rodrigo Jordão. O auxiliar é o Vitor Rafael. Passar para você também, sem dúvidas nenhuma, a arbitragem da partida. O árbitro é o Emerson José. O assistente número 1 é o Rodrigo Schmidt. O assistente número 2 é o Lucas Júnior. Lucas Las Casas. Quarto árbitro, Hamilton Ferreira. E analista de campo é a Natália Ambrosio. Portanto, aí também a arbitragem. Daqui a pouco o jogo vai começar. Daqui a pouco a bola vai rolar. Expectativa muito alta para esse confronto. Vale vaga na grande final do Campeonato Paulista Sub-13. Vamos com tudo aí, torcida corintiana, fiel torcida na Corinthians TV. Eu quero ver cada vez mais Celtins se aumentando lá no alto hoje. Jogo grande, jogo importantíssimo e você não perde nenhum detalhe. Todas as emoções aqui. A Milena ansiosa para o jogo, vamos meninos. O Pedro também conosco. O Samuel na torcida. A equipe do Corinthians vai se posicionando. E o torcedor presente. Sem dúvidas nenhuma, um ótimo público. E é claro que a grande maioria dos torcedores estão aqui na arquibancada, aqui embaixo da gente, e aí não dá para ver no seu vídeo. Mas a maioria dos torcedores estão concentrados aqui embaixo, pertinho da gente. Tudo pronto para a bola rolar? Aí me parece que vai ser respeitado um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio. Apito árbitro, rola a bola. Começa o derbizinho, começa o clássico no estádio da Fazendinha. Já chega para rasgar o Nagashima. E aí chega na raça, na vontade. Os primeiros movimentos do derby para você ligado na Corinthians TV. Em lateral, Palmeiras para fazer a cobrança. Pedro Henrique na cobrança, chega para rasgar na vontade. Bem o Rafael agora, o Rafael Luiz, camisa número 6. Novamente Pedro na cobrança do lateral.
joga mais na frente essa bola, Rafael rasga. Leozão já tentou ajeitar no Nagashima. Bola que fica com a equipe do Palmeiras, Davi. Leozão sobe na marcação. Domina Guilherme. Pedro Almeida. Leozão na caça dele. Pedro desce, consegue o passe. Bola mais na frente, tentava. Um, dois, essa posse de bola. Volta para a equipe do Palmeiras. Aí o lançamento, Henrique chega na marcação, ele pede o toque de mão. Henrique fecha. Bola que fica novamente com o Davi. Subiu para apertar o Rian, aparece bem demais Nagashima. Manda essa bola para a lateral. Lateral para a equipe do Palmeiras, cobrado. Fecha o Henrique, bem na marcação Henrique. Volta e aparece por ali o Arthur Couto. Nagashima tentou ganhar no pé de ferro. Volta para ele de novo, três dedos, tentava aqui na esquerda. Fica essa bola com o Corinthians. Rian Ladeira volta. Ele dá o corpo, chega Rafael, completa bem a zaga corintiana. Novamente essa bola se perde em lateral. 2:20 do primeiro tempo. Lembrando que são dois tempos de 30 minutos. Belo lance do Arthur. A tentativa aqui na esquerda. Camisa número 7 é o Rian Ladeira. Aberto lá na direita o Rian Gabriel. São os pontas do Corinthians. Tentava ganhar por ali o Marcos Vinícius. Bem demais da marcação. E além dos dois pontas se chamarem Rian, a dupla de zaga é o Caio Isley e o Caio Manuel. Dupla de zaga corintiana, Arthur. Volta essa bola lá atrás no Caio Manuel. Levanta a cabeça, já procura o lançamento. Rian no desvio, tentava chegar o Leozão. Bola que se perde em lateral para a equipe do Corinthians. Vem para a cobrança, vem Henrique. Solta essa bola no Arthur, tentava o lançamento. E aí a disputa pela posse de bola. Vai se perdendo novamente. É semifinal do Campeonato Paulista, categoria sub-13. Primeiro jogo, jogo da ida. E na próxima semana, no dia 5, o jogo da volta. Também às 10:30, dia 5 de novembro. Bola que volta. Recolhe Caio. Tentava avançar, roubada de bola do Palmeiras. Que desce, o passe é feito aqui na direita. Afasta a marcação. O Lucas Lopes não quis saber de brincadeira. Bem demais agora. O volante do Timão. E aí um escanteio. Levantamento na grande área, afasta. Gigante o Henrique Lemos. Já vem para a cobrança, de lateral, vem Davi. O lateral esquerdo da equipe. Visitante, equipe adversária. Fecha espaço, volta para ajudar o Rian. Aí o assistente já está parando. É marcado o impedimento. Já passamos dos 5 minutos da primeira etapa. Você conosco na Corinthians TV. Não se esqueça de deixar o joinha, de deixar o like. E claro, se inscrever no canal da Corinthians TV. O passe que chega, a falta é marcada. A falta em cima do Rian Ladeira. É falta para o Timãozinho fazer a cobrança. Nagashima.
De novo no Rafael. Limpa bem. Procura espaço. A tentativa do passe. Fica essa bola com o Palmeiras na abertura. Aparece Henrique. Fecha. Bola volta novamente no Juan. E aí é o Nagashima quem tenta o desarme. Bem demais. Gigante agora o Arthur Couto. Tentava o passe o Rian. Aí o lançamento. Henrique fecha. Rasga Caio. Bola desviada. Na direção do Léo. E ele vai tentar ganhar. Ele briga. Vai ficar com o Nagashima. Davi limpou. Nagashima volta. A abertura. E a descida do Palmeiras. Levantamento. Tira de cabeça Rafael. Bola que sobra. Finalização. Bate na marcação. Fecha bem o Arthur. A bola vai se perdendo. Em escanteio para a equipe do Palmeiras fazer a cobrança. Você acompanhando a transmissão na Corinthians TV em parceria com o canal ER Esportes. Tem escanteio lado esquerdo do campo. 7 minutos, primeiro tempo. Goleiro Abner concentrado, vai orientando a zaga do Corinthians. Abner sai, essa bola sobra, bola batida, afasta a marcação corintiana. Bola volta de novo, tenta brigar Leozão. Bola enfiada, parou, não tá valendo mais nada. Não tá valendo mais nada, impedimento marcado. E aí no último lance, bem o Abner. Ligado o goleiro do Timão. Eu quero ver você deixando o joinha, se inscrevendo no canal. Rumo a 2 milhões de inscritos. Bola que fica na direita, aparece Nagashima. Vem o Nagashima, recomeça, Lucas. Toca essa bola no Caio, Caio Weasley. Volta de novo no Caio Manuel. Semifinal, categoria sub-13. E na outra semifinal também, clássico Santos e São Paulo. Leozão pede. Bola na direção do Leozão, bola que passa. Fica com o goleiro Aldo. Sai jogando aqui para o Palmeiras. Leozão já aparece para apertar. Bola recuada, quem sabe agora. Quase que o Corinthians consegue roubar essa bola. Bem, Henrique. Excelente, Henrique. No levantamento tem um desvio. Nagashima tenta chegar. Aparece o Nagashima de calcanhar. Ele tentava o passe. Fica com o Marcos Vinícius. O toque tem que voltar. Rafael. Aparece Caio. Gigante, Caio. Excelente. Manda essa bola para a lateral. Excelente. Lateral já cobrado. Vem para fechar Rian, aparece por ali. Briga o Pedro Ribeiro, o centroavante do Palmeiras. Bola enfiada, Nagashima. Vamos ver quem pega a sobra. Caio já fecha, Palmeiras troca passes. O Abner ligado, bola na grande área. E aí só protege. Tiro de meta para o Timãozinho fazer a cobrança. E aí no Campeonato Paulista, de base sempre tem a parada técnica, né? Parada para hidratação na metade do primeiro e do segundo tempo. Então por volta dos 15 minutos nós teremos uma parada. Isso no primeiro e também no segundo tempo. Nagashima no passe. Rian recolhe, bem demais Rian Gabriel. Leozão é forte, briga em todas as bolas. É o centroavante do Timãozinho. Tentava Leozão no passe. A bola vai se perdendo em lateral. Vem para a cobrança o Henrique. Lateral já cobrado, Henrique.
Levantamento, bola na grande área. Saiu do gol o Aldo, faz a defesa. Rafael disputa, tenta o domínio. Toca essa bola no Nagashima. Tentava brigar, roubada de bola, bem Nagashima. Briga pela posse o Rafael. Chega Caio, dá o corpo, inteligente, com classe. Sai jogando para a equipe do Corinthians na velocidade. Aí eu quero ver pegar Caio Wesley. Ele tentava no Leozão. Pedro briga. Parece para tirar de novo o Caio. Briga pela primeira, pela segunda bola. E aí a arbitragem. Tá parando, tá marcando a falta. O árbitro Emerson José. Falta que o Arthur já se prepara para fazer a cobrança. Volta no Caio. Caio Manuel. Na abertura lá na direita. Rian Gabriel domina, encara a marcação. A tentativa de passe para o Lucas. Chega Lucas. Caiu o lançamento, Caio Manuel já volta. Henrique. Henrique tira, despacha. De cabeça. Consegue afastar o perigo. Volta para o Palmeiras de novo. Bola que entra. Domina o Pedro na descida. Aparece por ali. Tira de novo. E tanto o Caio Wesley como o Caio Manuel fazendo um primeiro tempo impecável até agora. A dupla de zaga corintiana. Também o Rafael e o Henrique. Estão bem no jogo. Vem Caio Manuel no lançamento. Na direção do Leozão. Sai o Aldo. Se atrapalhou. Guilherme. Quase que o Leozão consegue o domínio. E se domina essa bola, ia sair na cara do gol, Leozão. Pra fazer o primeiro pro time do povo. Tá aí o lançamento. Bem, bem demais. É lateral pro Timão. É lateral para o Corinthians fazer a cobrança. Vem para a bola Henrique Lemos. 0-0, 13 minutos da primeira etapa. Obrigado pelo carinho da sua audiência aqui na Corinthians TV. E eu quero ver o joinha aumentando. Gostei. E claro, o número de inscritos, o que é o mais importante. Bola no Rafael. Chapelou! Já tenta ganhar. Briga pela sobra, o Rafael, a bola se perde em lateral. Lateral que vai ser cobrado, vem Rafael para a bola. Aparece Nagashima. Rafael solta mais na frente, o desvio de cabeça, briga Leozão. Afastou bem o Guilherme, chega de cabeça, tira Caio. Domina o Juan. Bem Lucas. Com calma, tranquilidade, excelente Lucas. Simbora Nagashima. Abertura aqui pro Rian Ladeira. Vamos com tudo pro Leozão. Vai pro gol, pro Rian. Quem sabe o primeiro, a bola batida vai pintar na festa. Bem demais no lance agora o Corinthians. Quase pro primeiro do Timão. Tá aí de novo. Excelente Rian Ladeira. E o Leozão, tranquilidade. Tá aí a finalização. E se não toca nessa bola lateral, o Rian Gabriel, sem dúvidas, ia estufar as redes. Vem Henrique pra cobrança, levantamento na grande área, o desvio de cabeça. E aí tem que matar esse contragolpe, excelente. Domina Caio na abertura. Rian chama num dois Henrique. Aparece, vem pro jogo, tentava o passe. Bem demais o Lucas. Lucas na finalização, toca na marcação. Briga de novo. É o Cleiton quem tenta avançar, gigante o Rafael. Bola no Caio Wesley. Vem buscar a bola Rian. Bola que sobra, despacha de novo Henrique, Leozão.
Henrique briga. Volta no Caio Manuel. No lançamento. Será que vai dar para o Rian Gabriel? De primeira ele bate pro gol. Defesa do goleiro Aldo. Excelente. Aparece bem o Rian Gabriel. Tá bem o Timãozinho na partida. Melhorou demais. Chega com perigo o Corinthians. Palmeiras já vai avançando. Chega o Nagashima. E aí, o tempo técnico. E não só o tempo técnico, é? Jogadores aproveitam para hidratar, tomar aquela aguinha. E claro, a comissão técnica do Corinthians ajustar aqui uma coisinha ou outra. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver quantos graus aqui no estádio da Fazendinha. 28 graus agora. Não tá tão quente. Ontem, por exemplo, a temperatura estava mais alta. Tá aí, então, o bate-papo dos jogadores. E aí, é claro, o cronômetro não para. Eu vou aproveitar para quê? Eu vou dar um pulinho na nossa arquibancada virtual aqui da Corinthians TV. Eu quero ver o torcedor corintiano participando. Mais de 2.000 pessoas acompanhando. Deixa eu ver a galera aqui, ó. Victor Ferreira no Vai Corinthians. Luane Salles, quase Rian, e é verdade. E na realidade, tanto o Rian Ladeira, que é o número 7 aqui pela esquerda, ele teve uma oportunidade muito boa na finalização, e também o Rian Gabriel. Então foram duas oportunidades agora do Corinthians. Quase que o Timão abre o placar. E aí na volta dessa parada eu tenho certeza que vai dar certo. Aí a bola vai entrar. Vamos ficar de olho também no Leozão, que é o artilheiro do Corinthians no campeonato. O Leonardo Saraiva, o Leozão. Eu vou até puxar aqui, se eu não me engano, são 9 gols do Leozão. Exatamente 9 gols do centroavante do Corinthians. Show de bola, galera. Vamos aumentar aí, torcedor corintiano. Fiel torcedor. Vamos deixar o joinha, vamos deixar o like. Bater recordes hoje. 2.000 pessoas pro bando de louco. É pouco, hein? Vamos aumentar isso aí. Obrigado demais pelo carinho. Pablo Chaves, vai Corinthians, pra cima deles. A Bia Mendes, vamos Rian Gabriel. Nicole Silva, vamos, vamos, meu timão. Na torcida, Nicole. Hugo Alcântara também. Tô aqui só por conta do Henrique Lemos, do filho do Fagner, ele manda aqui. Ah, mas tem muito jogador bom, viu, no Corinthians. Viu, Hugo? Tem muito moleque bom de bola na base corintiana. Show de bola, jogadores. Vão voltando pro gramado. E é claro que o técnico Leonardo vai orientando. Vai passando as instruções. Jogadores já vão se posicionando novamente. Obrigado pelo carinho da sua audiência na Corinthians TV. Em parceria com o canal da ER Esportes no YouTube. Bola aqui na direita, tem lateral. Vem para a cobrança o Rafael, o Rafa Luiz. Cobrança de lateral, aparece por ali o Rian. Bola nele. Rian consegue o domínio, chega a marcação. Excelente o Lucas. E aí no lançamento a bola vai saindo. Um tiro de meta, Palmeiras. Não tem muita pressa o goleiro Aldo. O jogo da volta acontece na próxima semana, no dia 5 de novembro.
também às 10h30. E a festa aparece por ali o Rian Gabriel. O jogador mais adiantado do Corinthians é o Rian Ladeira. E ele vem fechando agora. Nagashima. Bem. Lucas já tentava o lançamento. A arbitragem pegou a falta. Agora em cima do Lucas. Será que vai pintar o cartãozinho? Sem cartão. E aí é claro que tem um pisão, né, no jogador do Corinthians. No camisa número 5, no Lucas Lopes. Caiu Manuel. Por enquanto, placar de 0-0. Vamos com tudo, Timão, em busca do primeiro gol. Daí no lançamento. Aperta lá na frente, tenta roubar essa bola, Rian. Arbitragem pegou a falta do Rian Ladeira. E aí a falta já cobrada. Posse de bola que pertence ao adversário, ao Palmeiras. Já passamos os 22 minutos desse primeiro tempo. Vamos até os 30 e mais os acréscimos. Bola enfiada, chega Lucas. Aparece por ali, dando opção o Rian e também o Rafael. E aí o Cleiton manda essa bola para fora. Tiro de meta para o goleirão Abner. O arqueiro corintiano. Caio Manuel. O Arthur aparece por ali. Bem demais. Já limpa o primeiro. Tem Neuzão. Tá pedindo. Vai se movimentando o 9 corintiano. Artilheiro. Caio Wesley. Abertura para o Caio Manuel. Lá na direita. Vamos ver essa saída de bola. Henrique. Gira o corpo. Tem tranquilidade. Excelente. Excelente, Henrique. Caiu aqui no Rian. Bela bola, bela bola. Vai descendo o Rian Ladeira. Evita a saída, consegue o lateral. Vem para a cobrança de lateral. Vem o Rafael Nagashima. Aparece por ali o passe para o Leozão. Domina, briga o centroavante da Fiel. Na bola dividida, vamos ver quem pega a sobra. Chega na vontade o Caio. Na dividida. Melhor para o Palmeiras, bola enfiada. Tem que tirar essa bola daí. E aí já está impedido. Já está em posição irregular o atacante do Palmeiras. 0-0 o primeiro tempo. O jogo da ida, semifinal do Campeonato Paulista. Categoria sub-13. Você acompanhando na Corinthians TV. Bora e vamos com tudo, galera. Eu quero ver o seu joinha, o seu gostei. Se inscreva no canal Corinthians TV. Obrigado pelo carinho. Passa aqui para o Rian. Chega para fechar Nagashima. Excelente, volta também Rian. Bem demais Nagashima. Afasta, a bola sai em lateral. Tem lateral o Palmeiras para fazer a cobrança. Bem, vem Nagashima. Rian, gira o corpo. Tem que brigar por essa segunda bola. Corinthians bem na marcação, bem ajustado. Organizado dentro de campo. A descida, levantamento, afasta Caio. A sobra. Afasta de novo, completo Arthur. 25. 25 é o primeiro tempo. Bola aberta aqui na direita, aparece Rian. Você na Corinthians TV participando, obrigado demais pelo carinho. Vamos com tudo, fiel torcida. É o time do povo que está em campo. Bola enfiada para o Leozão, quem sabe agora. Quase que o Leozão consegue o domínio. Aí o lançamento, Rafael briga, Rafa.
Chega de novo o Rafael, arbitragem paralisa. Arbitragem paralisa, tem um jogador do Palmeiras caído. Eu vou aproveitar para quê? Eu vou dar um pulinho na nossa arquibancada virtual. Ó, aqui no estádio da Fazendinha, um ótimo público e uma ótima audiência também na arquibancada virtual. A Bia Mendes, o Marcos Medeiros, Adonias Feitosa, Ana Cristina, Murilo Rodrigues. Show de bola, já estamos com 2.500, hein? Bora chegar a 3.000, galera. Vamos aí, torcida corintiana, fiel torcida. Vamos chegar a 3.000, bater recordes hoje. Na hashtag vai Corinthians. Bola já volta a rolar, estádio da Fazendinha, excelente, Leozão. Leozão já rouba essa bola, tenta vir por dentro. Lançamento, aparece Caio, fecha o espaço. Centroavante, o Pedro Ribeiro. Falta já cobrada. Tentava o lançamento, Guilherme, aparece bem demais o Caio. Henrique já leva o primeiro. E aí é o Rian. Rian na descida, ele tentava pro Leozão. Belo domínio do Rian Gabriel. ...27 minutos, primeiro tempo. Daqui a pouco intervalo, é claro, vamos até os 30, depois a gente vai esperar para ver a plaquinha dos acréscimos. Rafael no desarme, sai jogando, passo para o Rian. Sobra essa bola no Leozão, de primeira, Nagashima. Nagashima tenta o lançamento, Rian Gabriel. Aparece Rian Ladeira. E a bola ia sobrando para o Arthur. 28 minutos, primeiro tempo. Nagashima aperta. Bola no goleiro do Palmeiras, Aldo. Corinthians se organiza dentro do campo. Apareceu para travar o Nagashima, quem sabe lá na direita. Chega para tirar o Arthur. Era o Lucas. Essa última bola, o Lucas Lopes. Tem que antecipar essa bola, Henrique. Excelente, Henrique. Aparece para ganhar para o Rian. A descida é boa. Rian para o Leozão de primeira. Para o Henrique, dominou, limpou. Chega a marcação. Inteligente o Henrique para antecipar lá no lado direito. Teve visão de jogo. E vem novamente o Henrique para a cobrança no lateral. Cobrança de lateral, aparece por ali o Arthur. Na tentativa, fica no goleiro Aldo. O Aldo já quebra essa bola, Caio. Caio Wesley. Caio Manuel. Contra a marcação do Pedro. Arbitragem, claro, pega a falta. Bem marcada para o Corinthians fazer a cobrança. Vamos chegando a 30 já da primeira etapa. Vem para a cobrança o Henrique. Bola recuada, continua o placar de 0 a 0. Na descida do Caio Wesley. E buscava o Leozão. Está jogando o Palmeiras, Pedro Almeida. Nagashima já encurta o espaço. Bem, Nagashima. Chega no desarme, ele vai de novo. Caiu o lançamento. Jogadores sabem que o jogo é hoje. Estão se doando 100%.
em cada dividida, em cada lance. Caio Manuel levanta a cabeça, o Leozão aparece, o Rian também. Era na direção do Rian Gabriel. A roubada de bola. Volta Caio, bem, excelente a volta do Rian Gabriel. Perfeito. Na bola, para o desarme. Domina Henrique. Tenta sair jogando, aparece para ajudar o Lucas. Sobra no Henrique de novo. A tentativa do passe. Tem que ganhar nessa bola. Sobrou para o Palmeiras a bola batida. Defesaça no goleiro Abner. Uma defesa espetacular do goleiro do Corinthians. Tá aí de novo. Palmeiras ganhou e o Abner fechou bem. Uma defesaça, mandou para escanteio. Escanteio para o adversário, para o Palmeiras. Escanteio cobrado, bola para o Davi. Levantamento, bola na grande área, subiu, desvio de cabeça, tem que ganhar essa sobra, bola batida. Vai para fora do gol, o Abner estava nela. Se vai para o gol, o Abner, sem dúvidas, estava nela. Aí o goleirão, o arqueiro corintiano. Caio tenta o lançamento aqui na direita. Vem para ganhar o Rian Gabriel, se esforça. Estamos chegando a 33. Desse primeiro tempo. Bola tocada, arbitragem pega a falta para o Palmeiras. Falta marcada para a equipe adversária nesse finalzinho de primeiro tempo. Aí a barreira vai sendo organizada, o Abner ligado. São, por enquanto, três jogadores. Vão ser três jogadores na barreira. Pode ser o último lance desse primeiro tempo. É falta para o Palmeiras, barreira formada. Vem o Rua para a bola, finalização, Abner. Bem demais, Abner, e foi justamente o último lance desse primeiro tempo. Fim de primeira etapa no estádio da Fazendinha. Zero para a equipe do Corinthians, zero também para o Palmeiras. Você ligado aqui na Corinthians TV e a gente vai fazer o seguinte agora, torcedor corintiano. Vamos para um rápido intervalo. O intervalo aqui na Corinthians TV. E aí na volta, você volta comigo. E a gente vamos juntos com tudo pro segundo tempo aqui no estádio da Fazendinha. We'll be right back.
Começar no pé, terminar no pé. Falando com o outro, comunicando, esse pior, vamos, vamos junto. Quando quem aperta a bola, não toma drible, não abre buracão. Tá? Todo mundo sabe o que tem que ser falado, o que tem que ser cobrado. Não cobra, ouve, né? E fala, não tem que ser falado, escolha o tempo inteiro. Tá? Escolha. Tomar as decisões certas, escolhendo certo. O que faz a diferença é o coletivo. O que faz a diferença é o time. É fazer bem feito aquilo que é a função de cada um. Tá? É isso que eu quero. Tá bem? Mas com alma. Tá? Com alma aqui dentro. Nós estamos defendendo as nossas coisas. E tem muita coisa para nós defender aqui. Então vamos lá defender com a força que a gente acredita. Tá? Não adianta nós falar e chegar lá dentro e não fazer. Não, temos que fazer. Tá bem? E depois que você cansar, tem 7, 8 caras, 9 caras, 10 caras aqui para entrar nas mesmas condições que você lá dentro. Então não se preocupe com isso. Entregue tudo que você puder entregar. Que é o que nós temos que fazer aqui hoje para levar a vitória daqui. E daí o sentimento vai ser gostoso para nós chegar aqui. Tá bom? Precisa de todo mundo. Põe todo mundo junto. Vamos ver se foi o Uma vez, Corinthians!
Parabéns pela entrega, parabéns pela, por tudo que a gente fez hoje aqui. É o que mais deixa a comissão técnica feliz, vocês podem ter certeza disso. Tá bom? Parabéns. Bom, um sentimento de alívio. A gente estava precisando desses três pontos. Nós tivemos uma evolução, mas a gente não estava conseguindo reverter essa evolução em vitória. E hoje a gente mereceu vencer os três pontos, a gente se dedicou, se entregou, venceu no estilo Corinthians até o último minuto sofrendo, mas graças a Deus essa vitória nos dá um pouco mais de segurança, um pouco mais de confiança, e agora a gente vai para o clássico de domingo pensando também em vencer com o apoio do nosso torcedor. O mais importante foi nós construirmos essa vitória que nós precisávamos. Eu acho que depois de um empate como foi com o Fluminense e um empate contra a equipe do América em nossa casa, nós precisávamos dessa resposta, foi diante do nosso torcedor também, mas nós sabíamos que esse é um jogo muito difícil, então é ter tranquilidade, continuar trabalhando, continuar com os pés no chão, descansar, aproveitar bastante esses dias ainda que nós temos que antecede o clássico aí para a gente fazer um grande jogo também e dar sequência no campeonato com vitórias. Muito bem, estamos de volta com imagens do estádio da Fazendinha, do time do povo. E nós vamos voltar com tudo para o segundo tempo. Primeiro tempo terminou 0-0. Corinthians teve duas oportunidades, tanto com o Rian Ladeira pelo lado esquerdo, como também o Rian Gabriel. Agora no segundo tempo, é claro, você, fiel torcedor, mandando energia positiva para o gol sair nessa segunda etapa. E, aliás, quero narrar gol do Corinthians. Sem dúvidas nenhuma, a gente espera isso. Tudo pronto para começar o segundo tempo. Você conosco aqui na Corinthians TV em parceria com o canal ER Esportes e no app Universo SCCP. Saída pertence ao Palmeiras. Apito árbitro. Bola rolando para o segundo tempo. Esse é o primeiro jogo da ida. Jogo da volta na próxima semana, no dia 5 de novembro, às 10h30 também. Palmeiras já tenta descer, a chegada do Caio. Vem na marcação Caio Wesley, é forte, rápido. Aparentemente sem mudanças. Voltam os mesmos jogadores. Domina Nagashima para o Rafael. Olha que volta nele de novo. Aparece por ali o Arthur. A enfiada de bola. Chega Henrique. Excelente. Trava. Sai jogando no Lucas. Lucas pisa. Gira o corpo. Com classe. Sai trabalhando bem o timãozinho. Abertura. Vem Rian Ladeira. Traz por dentro. E aí no lançamento ao Pedro. Fecha Caio Wesley. Fecha também o Caio Manuel. A descida da equipe do Palmeiras, perigosa, tem que tirar essa bola daí, Abner! Excelente o goleiro Abner! Uma bela defesa! Escanteio já cobrado, levantamento no segundo pau, toque de cabeça, rede pelo lado de fora. Tá aí novamente a defesa do goleiro Abner para você acompanhar na jogada do Luiz Gustavo. Lançamento mais na frente, o desvio de cabeça. Bem no lançamento, cai, só que teve um desvio no jogador palmeirense. Volta Lucas.
Lucas fecha, aparece por ali também o Nagashima, bola enfiada, finalização tranquila para o goleiro Abner. Seguro no jogo. Caio Manuel. Já estica o lançamento aqui para o Leozão. Tem falta em cima do camisa número 9 corintiano. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Vamos com tudo, torcida corintiana, fiel torcida. Deixando o gostei, deixando o like aqui na Corinthians TV. E claro, mais importante, se inscrevendo no canal. Rumo a 2 milhões de inscritos. Palmeiras na posse de bola. Volta o Arthur. Bola que entra, tem que tirar dali, Henrique. Essa bola tá viva ainda, Pedro tentava, parece bem o Caio Isley. Já passamos dos 3 minutos da segunda etapa. O placar ainda de 0 a 0, é claro, uma semifinal e é um jogo mesmo nervoso. Ajeita a bola o jogador do Palmeiras, Abner, concentrado na pequena área. O levantamento no primeiro pau, Henrique de cabeça, afasta, excelente. Briga pela sobra o Nagashima, levantamento de novo. Bola que sobra, olha o toque. Gol do Palmeiras. Um a 0 para o Palmeiras no estádio da Fazendinha. E aí, na jogada, o Henrique, inclusive, levantou a mão pedindo um impedimento. O assistente confirmou o gol. Sai na frente o adversário no estádio da Fazendinha. Um a 0 para o Palmeiras. E aí vamos torcer, vamos ficar de olho na reação corintiana e claro, sempre o pensamento positivo. E às vezes tomando um gol, Corinthians cresce na partida e sai mais para o jogo. E quem avança é o Palmeiras. Finalização, Abner. Abner para fazer a defesa. Lançamento mais na frente. Leozão brigou pela posse de bola. Chega Caio. Sai do gol, goleiro Abner. Chega Leozão, briga, disputa. Ganha na posse de bola. Quem sabe agora Corinthians. Perde essa bola na Nagashima. Leozão protege. Arthur aparece como opção, ele tenta o passe. Bola que sobra aqui na direita. Tentava ganhar o Arthur, afasta a marcação. 6 minutos da segunda etapa, vem Henrique. Henrique no levantamento, na grande área. Domina Leozão, atenção, bola batida, defesaça, tem sobra, afasta. Quase Corinthians! Quase Timão, levantamento, bola que passa, tem que chegar Rian, excelente Rian Gabriel, na raça, na vontade, levantamento de novo, quem sabe agora, bola que passa, já tenta ganhar na sobra o Rafael, e esse gol fez o Corinthians acordar, Corinthians pressiona agora, esse gol do Palmeiras fez o Timão pressionar, quase que consegue empatar um jogo numa finalização do Arthur. E aí a postura agora é outra. E aí vamos ver de novo o lance. E foi o Henrique, ó, o Leozão ajeitou, foi bem o Leozão. Finalização do Arthur Couto. Leozão ajeitou, o goleiro espalmou.
E claro, foi uma boa defesa do goleiro Aldo. E o Corinthians chega bem. Quase que consegue empatar o jogo. Cobrança de lateral. Henrique fecha, Rian Gabriel também. Levantamento, já estava impedido, o assistente já parou, não está valendo nada. Caiu. Aqui essa bola para o Henrique. Henrique no lançamento, no Leozão. Daqui a pouco duas mudanças no Corinthians. Marco Antônio e o Luan. Bola mais na frente. Abner toca nessa bola, saiu. Tem escanteio. O assistente, pelo menos o assistente, está pegando a saída de bola. Ó, duas mudanças no Corinthians. Vai ser o Luan. O Luan Henrique, o Luan banhado. Vai saindo o Nagashima para a entrada do Marco Antônio. E o Luan Banhado vai entrar também para a saída do Rian Ladeira, número 7, entre o camisa número 19, Luan. E o Marco Antônio com a 21. E aí saiu 10 na Nagashima. Escanteio para o Palmeiras, bola no primeiro pau. Chega para tirar. E aí é tiro de meta Corinthians. A gente fica na torcida para o Marco Antônio e o Luan entrarem bem no jogo. Bola no Marco Antônio. Chega Arthur para ganhar o lançamento. Bola mais na frente, quem sabe Leozão. Desvio de cabeça, chega Luan. Aparece Rafael, excelente, Leozão. Domina Leozão, prende bola. Tem o Rafael pedindo. Bela bola pro Lucas, tá aí, pro gol. Toca na marcação. Rian Gabriel. Pro Henrique, levantamento, bola que passa. Atenção, a bola batida. Tem Corinthians ainda, Rian Gabriel. Dominou, levou linha de fundo, ele tentou o levantamento. Yeah. E o gol do Palmeiras, de fato, fez o Corinthians melhorar na partida. Não precisava ter tomado o gol, é verdade. Mas o Corinthians tem outra postura depois que sofreu o gol. Lançamento, vem Arthur para ganhar, chega o Palmeiras. Henrique Lemos disputa. Aparece Caio. E aí o Caio Manuel domina, tem um Caio Wesley do lado dele. Vem Henrique. O árbitro vai pedir para fazer a cobrança lá atrás. E aí vai precisar fazer novamente a cobrança. Vem para a cobrança o Henrique. Levantamento, bola mais na frente. Vem Marco Antônio. Saiu jogando o Juan. Parece Lucas, de cabeça. Desvia a zaga do Palmeiras. Bola que sobra aqui na esquerda. Rian apertou. Excelente, Luan. Roubou essa bola, toca no Lucas. Lá na esquerda, pro Leozão. O Luan vai passar na esquerda. Leozão domina. Atenção, a descida. Tenta o passe. Bola dividida. Sobra de novo, finalização. Atenção pro Lucas, daí pro gol, bateu, vai pra fora. Passa perto demais. Mais uma descida do Corinthians com o Lucas, tá aí de novo. Pra você acompanhar o Lucas Lopes. A bola subiu quase o gol de empate. Palmeiras já sai trabalhando, bola roubada. A roubada do Corinthians, Marco Antônio pro Leozão, dominou, capricha aqui, entra, ele bate! Pega o goleiro Aldo. Bem, Leozão, agora. Vamos caprichar pra sair o gol. Vamos caprichar pra sair o gol, Corinthians. Mas é impressionante, né?
E eu dizia que depois do gol do Palmeiras, a tendência era o Corinthians melhorar. E melhorou demais. Melhorou demais no jogo. Bola mais na frente, cai o desvio. Vem Marco Antônio de primeira para o Rian. Cai o Isley, tira Luan, completo, toque de cabeça. Aqui no Rian Gabriel. Chega o ladrão, que nem grita a torcida. O passe é feito. Excelente, Arthur. Leva o timãozinho para o campo de ataque. A descida, Rafael, como uma flecha. Na esquerda ele desce. E aí o árbitro não marcou a falta em cima do Rafael. E o jogo está paralisado. 13 minutos da segunda etapa. Você conosco aqui na Corinthians TV em parceria com o canal ER Sports no YouTube e no app também, no aplicativo Universo SCCP. Deixa o joinha, deixa o gostei, claro, se inscreva no canal da Corinthians TV rumo aos 2 milhões de inscritos. E aí aproveitar que o jogador do Corinthians ele tá caído, tá sentindo o árbitro, já autorizou, ao meu ver, a parada técnica, a parada para hidratação. E aí vai entrar o Leonardo, o técnico Léo Afonso vai entrar em cena para dar um algo a mais para o time do Corinthians para conseguir o gol de empate. Corinthians, na verdade, melhorou demais depois que sofreu o gol. Teve pelo menos 3-4 oportunidades e tem que continuar no mesmo ritmo para sair o gol de empate, o gol da virada. E eu vou dar um pulinho agora na nossa arquibancada virtual. Galera participando, o Eric Anders aqui conosco, o Clécio Silva. Paulo Luciano também, Andrei Morgado, a Bia Mendes. O Gustavo Damaso também aqui conosco. O Ítalo Araújo, a galera participando, você que está deixando a sua mensagem. Não se esqueça de deixar o joinha, de dar o like, de se inscrever no canal da Corinthians TV. Murilo Martins aqui também conosco. Show de bola. E a gente fica na expectativa, é claro, para o retorno nesse segundo tempo. O Corinthians precisa manter o ritmo. Manter o ritmo, continuar agredindo. É verdade, melhorou demais depois que sofreu o gol. Infelizmente sofreu o gol. Mas eu tenho certeza que a bola vai entrar nessa volta agora da parada. A bola vai entrar e o Corinthians vai conseguir empatar o jogo e ir para cima da vitória. Os jogadores vão retornando pouco a pouco. Já vão se posicionando no gramado. E aí tivemos, né, só para passar para você, duas mudanças até o momento na equipe corintiana. A entrada do Marco Antônio com a 21 e também o Luan. O Luan banhado, camisa número 19. Entraram bem no jogo. E agora quem vai mexer é o Palmeiras. Número 3, Pedro Almeida, que vai sair para a entrada do Danilo, com a camisa número 12. Mexe também um adversário, mexe Palmeiras. E a bola volta a rolar. Desvio de cabeça, sobe bem o Caio. Já briga pela sobra o Marco Antônio. Bola enfiada, um 2 que entra. Na marcação, Caio Wesley, gigante agora, Caio. Bem na marcação, Caio.
17 minutos, segundo tempo. Tem falta o Corinthians para fazer a cobrança. Semifinal, Campeonato Paulista, categoria sub-13, o jogo da ida. Bola na direção do Leozão, toque de cabeça, Marco Antônio. Caio Manuel. O lançamento para o Luan. Luan mata no peito, tenta sair jogando. Vem Luan banhado, bem demais Luan. Excelente, a roubada de bola. Já tentava o passe, desvia no Marco. Bola no Rian Gabriel, opa! Teve o toque, a falta nele. Sem dúvidas nenhuma, falta em cima do Rian. Quem sabe uma finalização agora, uma jogada ensaiada. Um desvio de cabeça para o Corinthians empatar o jogo. E aí toma a distância o Henrique para fazer a cobrança. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Vem Henrique, quem sabe no pé direito, gol de empate da equipe do Corinthians. É falta para o Corinthians bater. Vem para a bola Henrique, na perna direita, finalização para o gol. A bola passa perto demais. Bate bem na bola o Henrique Lemos. Finalização de pé direito. Tá aí de novo para você no detalhe, quase. Por pouco que essa bola não entra. 19 minutos do segundo tempo. A roubada do Leozão. Tem que avançar para o Rian. Domina Rian. Vai para cima, Marco Antônio aparece como opção. Briga pela segunda bola o Henrique. Excelente Henrique, levantamento. Bola que toca na marcação. Tenta puxar um contragolpe. Só que o Caio já aparece para morder. É lateral Corinthians. Vem para a cobrança Henrique. Cobrança de lateral, aparece Marco Antônio, já chama num 2, excelente Marco Antônio, bola nele de novo, quem sabe para a descida, Henrique pede, ele toca para o Leozão, gira e bate, toca na marcação. Tocou na marcação, quase, quase. E aí duas mudanças no time adversário, no Palmeiras, sai o número 10, Marcos Vinícius. E entra o 20, um Benjamin. Também a entrada do 18, o Matheus Oliveira. E sai o 5, o Juan Pablo. Bola para a grande área, Leozão tentou brigar, olha a sobra de bicicleta, golaço! O assistente está marcando impedimento. E não estava, hein? Tá aí o levantamento, foi um golaço. Tá aí o desvio de cabeça. O gol de bicicleta e não estava, hein? Não estava. Não estava impedindo. A impressão é que não estava impedido. Foi o Rian Gabriel. A impressão de não impedimento. Vamos ver de novo? Ó. No levantamento. Aí não tava. Na primeira não tava. O desvio de cabeça. Onde que tá impedindo? Alguém me mostra porque eu não vi. No desvio de cabeça. Aonde que tá o impedimento? Nem na primeira o Leozão tava e nem na segunda. Eu, sinceramente, não vi impedimento. E a galera aqui no chat também não tava. E foi um golaço. É um pecado. É um pecado. Se tivesse impedido, beleza.
Bola mais na frente. Marco Antônio. Vinte e dois minutos do segundo tempo. Descida lá na direita, chega o Caio. E aí, que falta tá fazendo um VAR agora, né? Que falta que tá fazendo. Bola lá atrás, Aldo. Lançamento, Arthur. Henrique. Bate essa bola mais na frente, bola que volta. Vai brigar e vai dar o corpo o Caio Manuel. Essa bola saiu, segundo o assistente. A marcação, portanto, da saída é tiro de meta para o Corinthians fazer a cobrança. E aí é claro que a torcida vai protestando. E o jogo tá parado. É claro que tem a conversa, né, do técnico do Corinthians, o Leonardo, com o árbitro da partida, reclamação do último lance. E aí no lance, o assistente ele estava de fato bem posicionado, teve convicção, marcou um impedimento e segue 1-0 para o Palmeiras. Marco Antônio briga. Lançamento, bola mais na frente, tem que sair nessa bola, Abner. Sai jogando Caio Manuel. Aqui na direita, na direção do Rian. Chega Marco Antônio. Briga, disputa pela posse de bola, Arthur. Chega Henrique Lemos. Bola aberta aqui pelo lado esquerdo. A descida. Domina o Nicolas. Caio fecha na dividida, aparece de novo. Afasta Henrique. Afasta Henrique Lemos, manda essa bola para escanteio, e escanteio para o Palmeiras. E aí tem escanteio, o Palmeiras para fazer a cobrança. A entrada agora. O Corinthians vai mudar de novo. É o Enzo Medina. Vem Medina pro jogo. E a saída do Arthur Couto com a 8, número 13. Portanto, Medina tá em campo. Escanteio pro Palmeiras fazer a cobrança. 26 minutos. É a segunda etapa. Levantamento, bola na grande área, Abner de soco. Bola sobrou, a arbitragem já está paralisando. Tem falta o Corinthians para fazer a cobrança. Vem Caio para o lançamento. Lá na esquerda ele joga essa bola para o Luan. Tem lateral Corinthians. Cobrado. Lucas aparece como opção. Aqui na esquerda no lançamento, Rafael. Aqui para o Rian. Rian domina, tentava o passe para o Medina. E aí o Henrique ele vai jogar mais por dentro, pelo meio. E o Medina vai ficar aberto aqui na direita. Luan disputa, desvio, chega Leozão. Leozão domina, prende bola. Vem Rafael, aparece por ali o passe para o Rafael. Luan de primeira, o Marco tocou para ele. A reclamação e a falta marcada. Falta marcada para o Corinthians fazer a cobrança.
Tá aí de novo, ó. A falta no Luan. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Vem Henrique para a bola e também o Rafael. Quem sabe agora na bola parada. A expectativa do fiel torcedor. Vem Henrique para a bola, pé na direita, ele bate direto. A bola passa perto demais. Na tentativa do Henrique Lemos. 28 minutos do segundo tempo. Está jogando aqui para o Palmeiras, um lançamento, desvio. Bola que sai, lateral para o Palmeiras fazer a cobrança. Vem o Davi, lateral esquerdo. Capitão. Davi na cobrança. Guilherme. Caio desvia. Sobrou para o Palmeiras. Bem na marcação. Gigante o Caio. E aí no desarme. E vai com tudo o Caio Wesley. Se manda. Bola pro Leozão. Tentava ganhar pelo lado esquerdo. E o Leozão. Agora nesse pique. Bateu uma preocupação, mas parece que não se machucou. Você conosco aqui na Corinthians TV. Não se esqueçam de deixar o joinha, de deixar o like, de se inscrever no canal. Obrigado pelo carinho. Descida do Palmeiras, Abner sai. Olha a finta, bola rolada para fora do gol. Vai para fora do gol na finalização. E foi o Matheus. Perde uma grande oportunidade o Palmeiras no jogo. E é claro que nessa altura o jogo fica mais franco, mais aberto. O Corinthians se manda buscando o gol de empate. Leozão briga, gira. Disputa a posse de bola. Vamos ver quem pega a sobra, Marco. E eu tô de olho aqui para ver os acréscimos. Vem, Luan. Seis minutos. Domina, Marco. Lucas. Tem que ganhar no pé de ferro, Lucas. Vem Henrique, jogando mais centralizado agora. Marco, de primeira pro Leozão. Arbitragem paralisou, pegou a falta. Corinthians na vantagem, estava avançando. De fato, ele pegou a falta pro Corinthians. Mas a posse de bola era corintiana. Falta marcada. Passamos os 30 em 6 minutos. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Vem Rafael. Quem sabe Rafa na perna canhota. Barreira formada, são 3 jogadores. Medina aqui na direita. Luan, Caio Wesley. Lucas na grande área. Rian Gabriel também. Vem Rafael na perna esquerda, ele bate pro gol, para a defesa do goleiro. Aldo na defesa. Portanto, até 36 minutos a bola rola. O desvio, volta Caio Manuel, fecha também, Lucas, excelente. No passe aqui na direita, a descida é boa, Rian Gabriel adiantou para ganhar, chega Medina. Fica essa bola aqui na esquerda, despacho Davi dos Santos. Medina, no toque de cabeça, Rian ficou sentindo. E vai ter mudança no Corinthians, hein? Felipe Enzo vem aí. Tá aí o lançamento pro Leozão. Posição irregular, segundo o assistente. Agora me parece que tava. E vai ter, vão ter mudanças na realidade. O Enzo Peterson entra,
o número 15 do Corinthians, e também o Felipe Enzo, número 18. Bom, o Rian, ele vai sair, o Rian Gabriel, que ele ficou sentindo camisa número 11. O Palmeiras vai fazendo as mudanças também, tem troca na equipe adversária. Palmeiras faz as mudanças no campo de jogo. O Palmeiras entrou Miguel Campos, também o Cauê Richard. E aí são duas mudanças no Corinthians. Felipe Enzo, número 18. Bom, o Rian ele já saiu de campo. O Rian Gabriel, número 11. Sai Rian, entra Felipe Enzo. E a saída do Leozão para a entrada do Enzo Peterson. Essas são as mudanças. Tem que autorizar para entrar. Já foram o quê? Dois, três minutos de substituições. Vamos ver se ele vai acrescentar mais um minuto. Não, me parece que não. Falta para o Palmeiras já cobrado. O Corinthians sobe a marcação, vai fazer essa marcação, pressão. Bela roubada de bola. O passe é feito, quem sabe para a descida. Tem tempo ainda. Felipe Enzo. Bola que toca na marcação, sai lateral. Vem Medina para a cobrança de lateral. Marco Antônio domina. De novo Medina. Adiantou, vamos ver quem pega essa sobra. 34 minutos. Marco Antônio tenta o giro. Medina, opa! Foi falta no Marco. Chega bem para rasgar o Lucas. E aí o Henrique, vamos ver de novo. Para ter a certeza se teve e existiu a falta, foi uma dividida. O Marco Antônio estava envolvido, o Henrique já chega lá na velocidade para ajudar o companheiro. Mostra a liderança dentro de campo o Henrique Lemos. Davi na cobrança de lateral, 35 minutos. Caio rasga, toca essa bola mais na frente. A descida perigosa. Bem na marcação, Rafael. Briga, tenta ganhar o Corinthians, bola que fica com o Palmeiras lá atrás. Chega Rafael. 35 e 30. Dá tempo ainda. Rafael no passe, Lucas, aberto aqui na direita, Enzo Peterson, ele pede bola, e o Lucas leva. Lucas encara a marcação, Medina, na hora do passe, Marco Antônio briga, ganha no corpo. E a arbitragem pega a falta agora. 36. 36 minutos. E aí o árbitro vai mostrar cartão amarelo para o membro da comissão técnica do Corinthians. Cobrança da falta, abertura lá na direita, 36 e 30. E parece que vamos até os 37, hein? Parece que ele deu mais um minuto por conta das mudanças e da parada no jogo. Rafael. Desce Rafael, finalização de perna esquerda, a bola passa. Tiro de meta, Palmeiras. Já são 37-10. Cobrança do goleiro do Palmeiras, o Aldo.
Chega Medina para rasgar. O árbitro confere o cronômetro. Tem Davi para a cobrança do lateral. Davi na cobrança, desvio de cabeça. Bola que se perde aqui em lateral. 37-40. Tem que roubar essa bola e sair na velocidade. Vamos até 38. Vem para a cobrança de lateral. Vem Medina. Medina vem para a cobrança do lateral. Desvio de cabeça. Já tenta ganhar o Felipe Enzo. Vai disparar. Quem sabe agora. A última descida. Chega Luan. Na velocidade. Para fazer o gol. Corinthians tem falta. Tem falta marcada em cima do Felipe Enzo. Quem sabe agora. Tá aí de novo. Na dividida. Falta marcada para a equipe do Corinthians. Mais de 3 mil pessoas simultâneas conosco. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Vem Henrique e o Marco Antônio. É falta para a equipe do Corinthians bater. Quem sabe agora o gol de empate. Quem sabe o gol de empate, quem sabe o gol corintiano. Na perna direita, Henrique Lemos. A torcida do Corinthians na expectativa. É falta para a equipe do Corinthians fazer a cobrança. Barreira do Palmeiras formada. Vem Henrique. Autoriza o árbitro, perna direita, bateu! Time do povo! Do time do povo! Henrique Lemos é o nome do gol! Em falta! Bola parada! Capricha, menino, pé na direita, ele bate, a bola entra! É o gol de empate do Corinthians! Na raça, na vontade! Na força, na garra, na categoria, Henrique de pé na direita, ele bate no canto esquerdo, sai pro abraço, tira a camisa, vai tomar o cartão amarelo, merecedor, merecedor Henrique Lemos, você merece Henrique, batalhador, jogador sério dentro de campo, mostra a camisa. Vem pra galera, é gol do time do povo. Gol do Corinthians. Um para o Corinthians, um para o Palmeiras. Torcedor faz a festa na Corinthians TV. Faz a festa no último minuto. Alá Corinthians. Sofrido na raça. Bola na rede, tem que ganhar essa aí, quem sabe pra virada. Quem sabe pra virada, Corinthians. Luan domina, já traz essa bola por dentro, faz o break. Chega a marcação palmeirense. 41. E o árbitro agora sim encerra. Fim de jogo no estádio da Fazendinha. Um para o Corinthians, um para o Palmeiras. É, meus amigos. Torcedor corintiano, que jogo, hein? Eu tô arrepiado até agora. E um jogo que no primeiro tempo, é verdade. Um primeiro tempo brigado. Um primeiro tempo disputado. É um clássico. Derbyzinho, seja no futebol de botão, ou no profissional, ou na base, ou no futsal, ou no futebol feminino, seja onde for, a gente sabe que é um jogo muito nervoso, muito disputado, com uma rivalidade muito alta. Foi assim no primeiro tempo. Então as duas equipes se estudaram bastante, um jogo bem truncado, duas oportunidades para o Corinthians,
duas oportunidades por Palmeiras. No segundo tempo, totalmente diferente. Isso porque o Palmeiras ele fez o primeiro gol rápido. E aí eu dizia na transmissão, galera, vamos com calma porque esse gol pode ser importante e o Corinthians pode mudar a postura dentro do gramado. Dentro do campo de jogo, mudou. Depois do gol do Palmeiras, Corinthians que passou a jogar. Martelou. Goleiro Aldo do Palmeiras fazendo grandes defesas. Até que o Palmeiras teve uma grande oportunidade, poderia ter feito segundo, mas o Corinthians soube jogar o clássico, soube jogar o derby, acreditou até o final, teve um gol anulado do Corinthians, é verdade. Eu nem vou entrar na questão de polêmica, na minha opinião, o gol estava legal, mas o árbitro, ó, o Henrique, o herói, né, do jogo. O herói da partida, o Henrique Lemos, ó. Eu falei que eu ia fazer e fez. É, deve estar feliz da vida o Fagner, né? E aí o Corinthians acreditou até o último, numa bola parada. O Henrique Lemos treina bastante, se esforça. E ele já bateu umas duas, três faltas nesse jogo que passou muito perto. Uma hora em entrar, entrou. Perna direita na bola pro gol de empate. Na raça, na vontade, a lá Corinthians. E nós vamos, é claro, ficando por aqui. Antes de encerrar, eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer a Corinthians TV por abrir as portas para a ER Sports. Então a gente agradece demais o Esporte Clube Corinthians Paulista, a Corinthians TV, o Universo SCCP. Agradecemos demais toda a equipe ER Sports no canal do YouTube. E a gente vai encerrar mais uma transmissão aqui na Corinthians TV. A gente vai rodar aqui um último destaque para você? Então não, a gente encerra agora mesmo. Vamos soltar o gol? Então gol. Vamos soltar o gol então, antes da gente encerrar a transmissão. O gol da equipe do Corinthians. O gol do Henrique Lemos numa cobrança de falta. Perna direita na bola. Pro fundo do gol. Sem chances para o goleiro. Aí de novo. Por outro ângulo para você, o gol de empate. Bom, jogo da volta na semana que vem, no dia 5 de novembro, também às 10h30. A gente agradece demais o carinho da audiência e, claro, não se esqueça de deixar o joinha, de deixar o like, de se inscrever na Corinthians TV. Muito obrigado, um abraço para você, Corinthians TV, em parceria com o canal ER Sports.